programa que vai lhe ajudar. Existe um amigo que vai lhe ensinar que o problema drogas merece atenção. E para manter-se a salvo é preciso dizer não. Proerd é o programa. Proerd é a solução. Lutando contra as drogas, ensinando a dizer não. É muito especial para nós. E a tristeza da